Secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the E aí pessoal, beleza? Gameplay de Iron Kill aqui pra vocês. Naquelas gameplays aleatórias que tem aqui no canal, eu estou aqui fazendo tutorial. Enfim, vamos nessa aqui, eu tenho que apertar esse botão azul agora, o vermelho. Parece que é um ataque meio diferente, né? Enfim pessoal, eu espero que vocês estejam gostando da série de FTS do Campeonato Brasileiro. Vamos com tudo aí. Se inscrevam aí, é nóis. Dá um download do jogo na descrição. Agora vamos aqui pro combate normal, eu acho. Acho que já... É, agora parece que vou ter que... É um jogo muito bom, cara. Eu recomendo que vocês baixem aí na descrição aí. Agora o soltar especial, eu acho. É, especial mesmo. Bem que eu acertei. 150 damage. Que é a... Seria 150% de danos nele. É um jogo muito legal, bem divertido, bem intuitivo. E é simples, cara. Você tem que ter um aparelho aí bem legal aí. Um aparelho mais ou menos... um intermediário bem interessante aí pra você conseguir rodar o jogo. Se tiver aqueles aparelhos bem, por exemplo, um L5, L4, Galaxy Y da vida, talvez seja complicado você conseguir rodar o jogo. É, parece que vai rolar um tutorialzinho aqui, porque eu já joguei o jogo, eu instalei de novo aqui pra... Eu instalei de novo que eu tinha desinstalado, né? Então vamos aqui fazer o tutorialzinho aqui. Parece que tá mostrando os caras aqui do campeonato, né? De boas... Temos que passar de baixo, começar de baixo até chegar ao topo. Aqui vai mostrar os robôs que eu posso comprar, por exemplo. Esse aqui custa 40 mil. Esse 40 mil, esse aqui é 40 mil também. Esse aqui não dá pra comprar. Esse aqui também... É, eu acho que esse aqui dá pra comprar, mas com o diamante ali eu só tenho 10 diamantes. Qual que eu vou... Eu vou com esse aqui, pessoal. Achei ele bem legal. Vamos comprar ele aqui. Level 2, muito bem. Vamos aqui, select. Temos aqui no mapa, de boas, vamos aqui na primeira luta contra esse robô gigante ali, pô, robôzinho chato ali, ele deve ser, né, pelo menos pelas imagens aí. É, e é isso aí, pessoal, é nóis. Fico sem ideia, tem vezes que eu fico sem ideia, né. É um jogo muito bom, cara, é muito legal, gostei desse jogo. É, tem estilo, cara, o jogo é aquele famoso jogo que você, cara, você bate coisa e fala, mas o jogo tem estilo, o jogo é legal. Vamos lá então. É, tá fácil por enquanto. Daqui a pouco começa a ficar difícil. Nossa, tá fácil demais, mano. Você é louco. Ah, ele, se eu usar aquele poderzinho ali, ele fica com a. Ele pode quebrar minha defesa, eu acho. Não sei se é isso. Não, não! Ah, ele pareceu tão especial, mano. É, pessoal, não podemos fazer mais nada agora. Só assistir essa derrota humilhante. Não, mas ainda vou ganhar. Ganhei, moleque! Super Saiyajin parecido com o Master Chief. Nossa, não teve nada a ver. Mas de boas. É, como eu disse aí, se quiser baixar o jogo, tem um mod. Né? Eu não tô usando mod, mas tem um mod aí na descrição aí. O download do jogo com o mod, você baixa aí. E usufrui melhor do game, que é um jogo muito bom, cara. Recomendo que vocês baixem. E ganhei mais uma. 3 estrelas, já era esperado. Mentira, não era esperado nem um pouco. Vamos aqui para 2. É, um tutorialzinho aqui ainda continua. Level collect. Ele, tipo, você tem que coletar isso aqui, acho que frequentemente, não sei. Vamos aqui sair, então. Vamos aqui contra esse robôzinho ali mais simpático, né? Mas... firmeza, aparecendo com o Epoch do Epoch, não tem nada a ver, né, do jogo de Android, não sei se vocês viram esse jogo, né, não tem tanto a ver assim, mas é mais ou menos. Vamos aí então ali, Super Saiyajin, com a cara do Master Chief, nada a ver, mas de boa. E esse maluco aí que parece um robô que distribui café. Só parece, tá pessoal? Não usem isso como preconceito, vai ser fácil, com certeza. Esse robôzinho não deve causar danos nenhum a... população. Nossa, defendi certinho. Não deve causar... Nossa, mano, ele já quer usar os poderzinhos dele ali, ó. Mas não vai conseguir não, que aqui é profissionalismo à tona.
Ah, não, mano. Cara, eles conseguem fazer. Nossa, agora ele ficou da hora, ó. Eles conseguem fazer especial, mas eu não consigo, mano. Eu vou apanhar um pouco pra ver se eu consigo, pessoal, ó. Vou apanhar um pouco aqui, de boas. Agora sim. É, moleque. Não, eu passei tudo errado, velho. Mas deu 125 de damage. Nossa senhora. Nossa, foi. Eu pensei que ia ser emocionante esses especiais, mas tá muito bom. Está toda a liberdade ali no fundo, né? Nem vi. Mas bem interessante aí, né, pessoal? Sem falar que é um jogo de Android, então tem uns gráficos desses já tá muito bom. O cara já tem que dar uma agradecida da hora. Iron Kill. Significa homem morto, alguma coisa assim, não sei. 3 estrelas já, era esperado. Mentira, não era esperado não. Outro tutorialzinho aqui. O que é que eu tenho que fazer? Temos que comprar isso aqui e pagar. Temos que vir aqui agora, comprar. Ah, de boas então. De boas. Agora vamos ter que fazer essa missão aqui então. Fight! É o cara parecido com o meu, né? Ele parece ali com o meu, né? Com o meu bonequinho. Eu não sei quanto minutos eu vou jogar esse jogo, cara, mas eu vou jogar bastante ele, cara. Pode ter certeza. E vamos aí novamente para mais uma luta emocionante. É, que parece o meu cara, só que mais tunado, né, mano? Ele tá com os trajes ali da hora. Mas eu não perdoo mesmo assim. Então você vai apanhar, vai apanhar. Isso. Nossa, já começo metendo louco já. Pra você que. Aqui quem manda aqui é os robozinhos do Marcelo DrogBR. Isso só. Especial não é. Ah, não, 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 não. Aí ele soltou mesmo tempo que eu, velho. Bicho esperto, mano. Quase eu faço um combo ali, mas não deu pra fazer o combo. Ele defende bem na hora, né? Não, não, não defende agora. Que ele pode usar. Ah, mano. Eu não tenho o que fazer, cara. Se eu tomar especial, não tem muito o que fazer, né, mano? Agora toma, segurando. Segurando, não, mano. Eu quase acerto, velho. Mas 135 de damage já tá bom já. KO! Marcelo Drod wins. E o winner. Você venceu. Mais uma batalha aqui no Iron Kill, um jogo de Android? Tá, imagina. É bem pessoal, se vocês ficarem reclamando aí, ah, pô, gostava de FTS 15. Cara, FTS 15 é a base do canal. E tipo, 60% dos vídeos do canal vai ser FTS 15. Mas eu também quero trazer gameplay aleatória de vez em nunca. O próximo vídeo pode ser uma viagem do Grand Truck Simulator, não sei, vou ver aí. Mas eu tenho que trazer uns vídeos aleatórios, né, mano? Porque assim fica mais diversificado o canal. Eu nem personal, eu vou personalizar, depois dessa luta eu vou personalizar o bonequinho. E cara, eu tô melhorando cada dia a qualidade do áudio, tipo, tô testando, fazendo testes, e eu consegui uma configuração legal aqui do áudio aqui para deixar ele bem melhor. Então vocês provavelmente devem estar escutando o áudio melhor. Então deixa na descrição aí se o áudio tá legal, se ele tá ruim, se ele tá bom, e se o volume do jogo tá alto ou vocês querem que aumente mais um pouco, ou tá baixo. Vocês me avisem aí na descrição. Eu não gosto de deixar muito alto, eu gosto de deixar mais ou menos baixo e tal, e se for FTS 15 eu gosto de jogar sem o áudio, né? Porque eu acho que fica irritando, né? Mas de boas. Aí vocês dão, dão as opiniões na descrição, aí que eu posso melhorar a qualidade dos vídeos nos próximos. Não, ele vai usar especial, mano. Não, não. Não, não. Isso, não, sabia. Eu falei isso, pessoal, porque minha barrinha do especial tinha enchido. Agora você vai sofrer. Não, mano. Agora sim. Toma, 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 toma. Nossa, agora foi God. Eu tinha um perfect, cara. Mas toma lá esse especialzinho da hora. E mais uma vez o Super Saiyajin com o cara do Master Chief ganha. É isso, moleque. Ah, eu vou personalizar agora, pessoal, porque eu quero personalizar aqui agora o meu bonequinho. Vamos lá personalizar o bonequinho. Vamos carregar aí, rapaz. Vamos aí, me ajuda aí, hein? Me ajuda aí. Boa, mais uma vitória já era esperado. Mentira, não é. 3 estrelas, tá ótimo, cara. Tá excelente. Nem merecia tudo isso, mas tá bom. Agora bônus 3 mil, né? Não, vou personalizar o bonequinho. Será que dá pra personalizar o bonequinho? Pera, como é que personaliza o bonequinho? Ou tem que clicar aqui? É, eu não sei, cara. Eu queria personalizar, mano, mas. Tá bom, vamos aí então. Contra outro. Eu nem vi a foto ali, nem prestei atenção na foto do outro bonequinho. Mas, cara, vai ser vitória fácil. Não tem como não. É vitória fácil porque eu sou eu, né, mano? Super Saiyajin com o cara do Master Chief mais uma vez se apresentando. Ah, não, esse robô é chato, hein, mano. Ele parece que tá tunado, eu acho, não sei. Você vai perder, meu filho. Esquece, esquece.
Final. Vamos lá então. Representando. Boa defesa. Isso, tô jogando como se fosse um jogo de futebol, cara. Defende agora. Isso, bora. Chuta pro gol, é o gol. Nossa, eu tô bem doido aqui, mas tá bom, pessoal. Nossa, mano. Por que, cara? Ele solta especial bem agora, mano. Não pode esperar um pouco. E também devia ter aquela barrinha, aquele negócio ali. Quando eu solto especial, tem. Porque na hora que ele solta especial, eu posso fazer o negócio ali pra... Agora sim. Tipo, é, devia ter essa barrinha também pra eu poder me defender, sabe? Mas não tem, de boas, então. Toma essa, moleque. Que KO! You wins. Você venceu mais uma vez. É que o Marcelo aqui é zica, pai. Vixe, são mais de um round, né? Parece que são 3 rounds, sei lá. Será que são 3 rounds? Pronto, já começa aqui perdendo, já que você é ruim. Você não se compara à minha estrutura física, né? Porque eu... Esse é um cara forte, mano. Aí os caras já pensam em Júlio. Mentira, pessoal, tô brincando. Vamos lá, então. Ah, não, mano. Por que esse cara... Por que colocar especial no jogo, cara? Eu devia colocar especial só pros caras fazer. Ou só pra eu fazer. E os caras não, mano. Sacanagem, cara. Isso, moleque. Toma essa. Quase 140 damage, mano. Eu queria 150, velho. Talvez se fosse 150 ia ser perfeito. KO Will Wins. Super Saiyajin com o cara do Master Chief ganha mais uma vez. Iron King, um jogo muito bom para Android. É um jogo muito legal, cara. Eu gostei do jogo. Ai, ai. Espera carregar aqui agora. E eu ganhei. Já era esperado, mano. Já era esperado. Não tem como. Beleza, então. Apareceu um moleque com cara diferente já, né? Ah, mano. É cara por cara, velho. Olha só, mano. Vai ser treta, então. Agora posso personalizar meus bonequinhos agora? Ou tem que fazer o tutorial ainda? Acho que eu posso personalizar meus bonequinhos agora, pessoal. É aqui? Não é aqui. É aqui? Opa, gostei. Olha só que legal. É bem legalzinho ali. Você pode ver que ali atrás tem a lavinha caindo e pá. Detalhes bem legais. Olha, mano. Depois eu vou jogar jogo aqui ainda, pessoal. Bastante. Com mod. Com mod. Enfim, vamos aí, então. Ah, posso dar um zoom ainda. É, eu posso personalizar aqui o que aqui agora? Só clicar aqui. Ah, temos as línguas aqui, né, ó. Italiano, deixa eu ver, inglês, francês, espanhol, alemão, né? Essa língua aqui que é italiana, obviamente. Esse aqui parece russo ou polonês, não sei. Essa língua aqui parece árabe, não sei. Vamos aqui em italiano, né, pessoal? E de boas agora. Como é que eu vou personalizar o bonequinho agora? Não sei como é que personaliza. Como é que personaliza o bonequinho, gente? Não dá pra personalizar, eu acho, não sei. Ah, não, posso sim. Ah, a energia dele, ó, só pra você ter noção aí do que é. Nossa, tem uma pá de robô, mano, olha. Ô, louco, hein. Nossa, esse robô aqui deve fazer um estrago da hora, hein. Ou não. Nossa, velho, olha só esse aqui. Nossa, esse aqui é zica, mano. Mas de boas, eu tô com meu robô... Não. Vamos aqui lutar mais uma vez, então. Na onde que vem a próxima luta. Então vamos nessa aqui. Contra esse bonequinho. Não deve ser palha pra mim, que a minha habilidade é extremamente extrema. O que não teve nada a ver, mas de boas. Então bora nessa aí. Contra o tempo. A corrida contra o tempo vai ser a... Mas de boas, vamos. Esquece, eu não brinco serviço. Ah, mas ele tá defendendo, mano. Isso, que combo, né? Já foi um combinho ali pra ficar legal. Nossa, cara, contra o tempo é chato, hein, mano. Ah, mano, não. Eu soltou especialzinho aqui da hora.
Enfim, vamos nessa, vamos nessa. Olha só, especial chegando. Não, nunca acerto, só 140 de dano, mano. Ah, cara, KO, Will wins. Ganhei mais uma. E pessoal, vou só jogar mais uma vez aqui, mais uma batalha. Porque, sei lá, mano, postar um vídeo de muito tempo aí, o pessoal às vezes nem assiste, né? Então vamos só fazer, só lutar mais uma vez, né? E é isso aí. Esperar dar carregadinha aqui. Bayonet Pets. Bayonet. É, os dois é o mesmo robô, só que esse aqui tá mais, sei lá, tunado, não sei, tipo assim. Vamos continuar então. Aí chegou o maluco em fi pra caramba, hein, mano? Moleque fi. Upgrade? Beleza. Já fiz upgrade e de boas. Agora vamos aqui. E vamos lutar só mais essa vez e. Deixa, né, pessoal? Já tá, vai ficar um vídeo longo, né? E o próximo vídeo provavelmente, não tô dizendo que vai ser um vídeo de gameplay do gameplay de uma viagem do Grand Truck Simulator, né? Eu não sei se vocês gostaram desse jogo, mas eu achei sensacional. Então bora nessa aí contra esse robôzinho que deve ser presa fácil. Nossa, já derrubei ele no chão já pra ficar legal. Nossa, multi-kick combo, bora, bora. Isso, moleque profissional. Só chutar no ângulo. Cara, eu jogo qualquer jogo com o tempo parecendo futebol, mano. Isso é muito estranho. Ah, não, ele vai chutar especial. Cuidado, ele vai chutar especial. Vai chutar especial, mano. Não adianta, ele vai chutar. Não soltou ainda? Cara, ele não soltou especial. Morreu, bicho burro, veio de soltar especial, né? Mas é isso aí. Bem, pessoal, se você não é inscrito no canal, se inscreva. Deixe aquele like maroto no vídeo. Comente sugestões para os próximos vídeos. É isso aí, pessoal. Beleza? Fui! Até a próxima!